Olá, meus amores, tudo bom? Vim trazer mais um vídeo para vocês. Esse vídeo vai ser um pouco diferente, vai ser uma resenha de uma coisa eu não vendo, mas uma coisa eu usei, aprovei e quero deixar para vocês a indicação. Vim falar para vocês sobre o absorvente reutilizável, tá certo? Aí você fala: "Ah, Jennifer, você é mão de vaca". Bom, eu vou explicar a minha história para vocês. Eu, desde da minha primeira menstruação, eu tive muita alergia a absorvente. Minha mãe também questionava, eu tinha muita alergia à fralda quando era criança. Tinha trocando marca, dava assaduras, em mim chegava a dar cortes, machucados. Mesmo você trocando de hora em hora, mesmo você trocando de marca por marca, eu sempre tive problema com absorvente. Assava demais, dava corte, coceira, então era uma penitência. Usei o sabonete, usei o absorvente interno, não foi uma experiência boa, deu para usar muito, não deu alergia, mas eu não gostei, aquilo me incomodava muito, principalmente por meu fluxo ser grande. Então, esse ano, eu falei assim: não, vou lá na internet ver sobre esse absorvente que eu utilizava, se tem algum contra, algum pró. Então, assim, contra eu não achei. Então, eu resolvi testar, fui. Entrei no site da Amazon, comprei 7, no caso eu uso aqui. Eles vêm nesses modelinhos, estampadinho bonitinho, com esse forrinho. Comprei 7, paguei R$ 120. Veio dos Estados Unidos, levou um mês pra vir pra mim. Mas eu gostei. Acabou minha alergia, acabou machucado. Então é muito bom, não vaza. Então, por mais que você tenha um fluxo grande, eu marco para trocar de 2 em 2 horas. Aí, se o fluxo estiver muito grande, eu troco antes. Nunca chegou a vazar comigo. Para. Você prende ele na calcinha assim, ele não sai. Lógico, você vai usar uma calcinha boa, você não vai pôr um fio dental. Se você pôr um fio dental, o negócio vai bombear e vai sair. Então, ele prende. Lavar é muito fácil. Gente, não dá cheiro. O absorvente, se você vai deixando, vai dando cheiro. Às vezes tá lá no serviço rapidinho, consegue parar pra trocar, ele cheira horrível. Isso aqui não dá cheiro. Não é nojento de lavar. Eu lavo os meus à mão. Se você quiser lavar o seu à máquina, pode lavar também. Mas o meu lavo à mão não é nojento. Você lava aí, ó, 5 minutos, sai tudo. Ele não encrosta, não dá cheiro. Então, eu super recomendo. Lógico, com o tempo vai vir a economia. Não é muita coisa, eu gastar mais ou menos R$ 20 absorvente por mês, vai em um ano vai acabar pagando esse absorvente aqui. Mas eu acho sim, eu recomendo. Até já pensei, fosse ter um próximo filho, eu vou usar a fralda de pano, a fralda reutilizável. Eu acho que compensa muito mais, economiza, entendeu? Então eu vim deixar essa resenha para vocês, minha opinião. Realmente funciona, recomendo. Não tem ponto negativo. Se tivesse eu falar, para mim só trouxe benefício. Só o fato de eu não ter alergia. Isso é uma coisa fácil e rápida de lavar. Para mim já tá super aprovado. Tá bom? Então, quem gostou aí, não se esquece de deixar o like, se inscrever no canal. Se tiver alguma dúvida, eu vou deixar no Instagram, me chama lá, pergunta: "Olha, gente, tô com dúvida nisso, eu faço isso, o que que você acha que eu devo fazer?" Crítica também. Ah, eu acho que é bobagem isso aí. Deixa aí no comentário, tá bom? Um beijo a todos e até o próximo vídeo.